Ralf que jogou pro meu gigante, meu, que meteu gol no clássico, toma. Toma de marola. Faz vida, Qual foi? É, que tu quer? O saco que tu quer? Meteu o canal, fica quieto, que tu quer? Vai, Vidal. Qual foi? É, que tu quer? O saco que tu quer? Meteu o canal, fica quieto, que tu quer?